Vamos continuar o conceito de quantidade de movimento e a gente vai definir grandezas adicionais extremamente importante para trabalharmos com é, questões de colisões. Vamos hoje trabalhar então com a ideia de impulso e colisões. Inicialmente vamos rever o que é momento linear que tem uma ligação íntima com a segunda lei de Newton e é a conservação com a terceira lei de Newton. Lembrando que o momento linear, né para um sistema de partículas, né, ele é dado por essa relação, que é a soma das quantidades de mov movimento de cada partícula, né, ou seja, massa vezes sua respectiva velocidade vetorial. Ou pensando em termos de centro de massa, a, o momento linear ou a quantidade de movimento é a resultante da massa, é a massa total, vezes a velocidade. No seu centro de massa. E de maneira análoga ao que já fizemos e já mostramos, vimos que tem uma relação entre a segunda lei de Newton e essa grandeza vetorial, que é o momento linear, que nada mais é que a derivada do, da quantidade de movimento por tempo, ok? Ou que pode ser expressa da forma clássica, que é através de força relacionada com a massa do seu sistema, vezes a aceleração do seu centro de massa. Agora vamos introduzir um ator novo. Vamos introduzir a ideia de força impulsiva e de impulso. Bem, quando é, um bastão rebate a bola, é, lembra-se que essa bola é, tinha uma quantidade de movimento. Quando ela é, colidiu com o bastão, ou quando a bola colide com o rosto da gente, ou quando a bolinha de tênis colide. Com as redes da raquete, há uma troca de forças ali de natureza muito alta, muito grande essa força. Essa força ela é muito grande e num pequeno intervalo de tempo. Essa força de interação ela é, produz uma mudança na quantidade de movimento e essa força é chamada de força impulsiva. Ok? e definimos uma grandeza que se chama impulso que também é uma grandeza vetorial que ela mede a variação dessa quantidade de movimento ok então impulso olhando aqui um gráfico de força é, de impacto entre partículas num certo intervalo de tempo é, esse tempo ele é muito curto esse tempo ele é bem pequeno então essa, essa integral, ou seja, a área é, que dá do, do sistema de força por tempo, nada mais é que é o conceito de impulso. Então e a gente consegue relacionar o conceito de impulso com a quantidade de movimento. A gente demonstra que impulso, ele nada mais é que a integral, como eu já defini, num certo intervalo de tempo, da força vezes tempo, ok? E a gente consegue mostrar aqui ó, ok? que o impulso nada mais é que a variação da quantidade de movimento, ok? É, assim, podemos aplicar aqui nesse exemplo a ideia de cálculo de impulso e dessa força média. Que atua em um problema de colisão. Por exemplo, seja que esse exemplo, que é um carro de massa de 1.500 quilos, que colide com o um muro, certo? E a velocidade dele, inicial, é de 15 metros por segundo. O menos aqui, ó, é para indicar que eu estou né, positivo para mim, é da esquerda para a direita. É, e a velocidade final depois desse impacto. É 2,6 metro por segundo. Essa, essa colisão foi medida que experimentalmente ela dura 0,15 segundos. Aí ele pergunta: encontre o impulso, encontre o pulso e a força média atuante devido à colisão. Ok, então temos aqui um corpo com sua massa, com a sua velocidade, ou seja, temos uma quantidade de movimento inicial e temos aqui o mesmo corpo com a mesma massa, supondo, né, que nenhum destroço caia fora o que seja desprezível na nossa análise e sabemos a velocidade final, ok? Então aqui, ó, é quantidade de movimento inicial, lembrando, aí ó, é massa vezes velocidade. Já estou pensando só no eixo x, né? porque eu não tenho composições de vetores no plano no espaço. Então a massa inicialmente e final a massa dele é 1.500 quilos vezes a velocidade inicial menos 15 né contra o eixo contra o eixo x positivo. Fazendo essa conta eu tenho que a quantidade de movimento é menos 2,25 vezes 10 a quarta na direção x a unidade de, de Quantidade de movimento é quilograma vezes metro por segundo. E a quantidade de movimento final é a massa do corpo vezes a velocidade final. E já tudo é dado, ok? Então, 1500 vezes 2,6, positivo. A velocidade, tá vendo? Ó, ela é na direção de x, ok? Então, dá essa grandeza aqui, ó. O impulso, ele é a variação da quantidade de movimento, é a, é a quantidade de movimento final, ok? Quantidade de movimento final menos a quantidade de movimento inicial. Cuidado, ó, menos, só que já tinha um menos aqui, ó, né? então no fundo soma. Então o impulso deu 26.400 na direção X e quilograma metro por segundo, ok? Aí, a força média, vamos imaginar então que essa força naquele intervalo de tempo de 0,15 segundos seja constante. Vamos supor por facilidade. Então, simplesmente basta pegar a, quanti a variação da quantidade de movimento, dividir pela variação do tempo e nós encontramos a força média. Então, fazendo essa conta, 26.400 dividido por 0,15, que é o tempo de de contato entre o automóvel e o muro, dado experimentalmente, né, Chegamos à conclusão que a força de impacto média, média deu 176 mil newton ou 176 kN. Percebe que o peso do, auto, do automóvel é da ordem de 14 a 15 kN, e essa força de colisão média aqui ó, é muito superior a esse peso, ou seja, assim é, é um princípio bastante importante para usar nos exemplos de impulso. ok? Aí com a ideia de colisão de impulso já vem o, a, o conceito de colisão, que são eventos de duas ou mais partículas que se interagem com uma força, in, é, uma força intensa em um curto período de tempo. Essas forças são consideradas muito maior do que as forças de peso, que as forças convencionais que agem no problema. E aí o conceito, a ferramenta de impulso, ela é aqui usada também. Okay? Assim existem convencionalmente três modelos de colisões entre partículas. O primeiro modelo, que a gente chama colisões elásticas, okay? há uma conservação de energia. E conservação de momento linear. Uma partícula é, colide com a outra, as duas podem entrar em movimento, não há nenhum tipo de perda de energia e não há nenhum tipo de perda de momento linear. Então há uma transferência total entre é, energia e quantidade de movimento. Então isso se chama colisões. Elásticas. Os dois corpos, as duas ou N partículas se movem isoladamente, onde houve transferência de energia e quantidade de movimento. Os, é, um outro tipo de colisão é a colisão inelástica, ok? Parte da energia ela se perde. É, uma parte se perde em termos de calor, outro tipo de perda. Uma parte dessas energias se perde, mas as partículas elas se movimentam livremente e há uma e a conservação da, do momento lineal, linear. E uma terceira que se chama perfeitamente inelástica. Nesse caso, após a colisão, os dois corpos se movimentam junto, é, o centro de massa ele é, inter, é, relaciona todas as massas iniciais que estavam no sistema. Então, de muito, é, as, os corpos se mantêm é, grudados após essa colisão. Aqui também não há conservação de energia, mas o momento linear se conserva. E vamos supor no nossos problemas, e é o que se convencionalmente usa na física, né? que eh, o nosso sistema ele é isolado de tal forma que o momento linear sempre se conserva. Okay? E, e ne nessas colisões, conforme já diz, né, temos as colisões, aí só para detalhar um pouquinho mais, né, as colisões elásticas, as energias cinética e potencial elas se transformam e há um retorno integral de energia no sistema. Então aqui ó, está uma representação entre duas partículas, está vendo aqui ó, duas partículas antes da colisão e após a colisão, elas interagiram, geraram forças impulsivas, geraram impulso, é, cada um seguiu velocidades distintas, ok? E aqui está uma equação que é a lei da conservação de quantidade de energia, quantidade de momento linear e aqui a quantidade de energia cinética. Os sistemas se conservam, ok? Isso é o que se chama de é, colisões elásticas. E muitas vezes a gente usa, por exemplo, no jogo de bilhar, né, as, as colisões entre as, entre as bolas de bilhar, a gente considera um sistema de colisão puramente elástica. A segunda é a inelástica. É, a energia cinética não se, não se altera totalmente com a energia não, não se transforma totalmente em outro tipo de energia, por exemplo, potencial. A perda de energia nesse sistema. Por exemplo, um exemplo clássico né, é a bola de golfe, que, quando largada, perde 60% da sua altura de origem quando soltada. Assim o é, um momento linear, a conservação de momento linear se conserva, mas é a, as energias a energia cinética não é transferida totalmente com energia potencial e vice-versa a perdas, assim que a gente, por exemplo, um caso típico é em forma de energia térmica. Então aqui está um caso de colisões inelásticas. antes da colisões, os corpos se separaram após a colisão, os corpos se separaram também. Mas assim não se conservou energia, houve uma perda de energia para o sistema. Okay? E o terceiro é o que a gente chama de colisões perfeitamente inelástica Não há mais movimento relativo entre as partículas. Os corpos se ajuntam, eles se colidem e depois eles se movimentam em conjunto ou eles ficam parados em, em conjunto, por exemplo. A conservação da quantidade de movimento, okay? mas a energia cinética também não é transferida para energia potencial e elástica, okay? e, e a perda de energia, por exemplo, em forma de energia térmica. Okay? São os três típicos clássicos de é, é, colisões que houve. Aqui está um exemplo que é o exemplo do pêndulo balístico: Ó, uma bala com uma massa m1. E velocidade V1, né, velocidade da bala inicial, ela colide com um bloco inicialmente em repouso. Essa bala penetra no bloco, essa bala para, mas há uma transferência aqui de energia. Então, o conjunto bala mais bloco se movimenta. Inicialmente, esse bloco estava em repouso, lembrem. Se movimenta com uma velocidade inicial aqui, ó, que é a VF, né, inicial do bloco, né, mas final para a bala, e aí é, esse bloco ele sofre um deslocamento aqui vertical H que a gente pode medir experimentalmente. E aí a gente consegue, em, atra, mediante o conhecimento das massas da bala do bloco e dessa medida aqui dessa altura que a gente pode verificar experimentalmente a gente consegue inferir a velocidade, a velocidade inicial da bala. Isso é um exemplo, é uma aplicação prática, né? e antigamente se fazia assim para medir a velocidade da bala, né? do projétil saindo da arma okay? fazia-se isso e a gente usa aqui claramente o conceito de conservação de quantidade de movimento. Então, ó, ele dá todos os parâmetros, ele dá até a altura aqui, num é exemplo hipotético, que a altura é de 5 centímetros. E aí ele pede velocidade e se houve perda de energia mecânica devido à colisão. Então, ó, inicialmente, a energia cinética do sistema, ó, quando a bala penetrou dentro do bloco, gerou uma velocidade Vf. Então, nesse instante inicial aí, ó, houve uma energia cinética do sistema bala mais bloco, que é a fórmula clássica de meio de massa total vezes velocidade ao quadrado. Então aqui é a massa do bloco, massa da bala. Agora, pensando em termos de quantidade de movimento, vamos pensar a é, quantidade de movimento no início. Esse sistema aqui é perfeitamente inelástico, porque a bala ela para né, e o conjunto se movimenta depois em conjunto. Então, podemos aplicar a lei da conservação da quantidade de movimento, ok? No início, aqui ó, a bala de massa m1 tinha velocidade V1 de I, ok? O bloco inicialmente estava em repouso, então a velocidade é zero. E a quantidade de movimento final é o que? A velocidade final, ok? Aqui. Vezes a massa do conjunto, porque a bala né, grudou, né, entrou dentro do bloco. Então, podemos igualar, isolar V de F. Então, a velocidade final é dada por essa expressão que eu estou chamando de equação 2. E essa equação da energia cinética do sistema inicialmente é a equação 1. Um. Então, aqui, reproduzir equação 1, um, equação 2. Aí, podemos igualar aqui ó, as velocidades finais do conjunto, de forma que a velocidade possa ser escrita é, dessa forma e a energia potencial, a energia cinética final, ok, ó, isso daqui, escreve, substituindo aqui, a energia potencial, desculpa, a energia cinética desse conjunto aqui é dado por essa expressão que está ligado com a velocidade da bala, com as massas do conjunto. Ok, essa energia cinética aqui ó, ela se transforma em energia potencial, de modo que ao final esse bloco né, no limite dessa altura aqui, ó, quando chegar a essa altura, a velocidade do conjunto é nula, então não há energia cinética no final aqui, ó, mas se transforma tudo em energia potencial. Então eu posso igualar a energia cinética desse sistema. Com a energia potencial desse sistema, que é o que é feito aqui, ó. Energia cinética do sistema se iguala à energia potencial. A energia potencial é massa vezes, né, o peso vezes h, ou massa vezes g vezes h. Então, massa do sistema vezes G vezes H. Ok? Assim eu consigo isolar a velocidade inicial da bala e chega nessa expressão aqui. Okay. Substituindo valores, a massa de 1 um é 5 gramas, transformado em quilo, a massa de 2, é, que é o bloco, é de 1 um quilo, o g da gravidade está aqui, o h, lembra que é, é um dado de exercício, é 5 centímetros, então 5 sobre 100 metros, então a velocidade calculada da bala é, então, é 199 metros por segundo. Ok? O que a gente pode agora aqui, no segundo instante... A gente pode calcular a perda de energia que houve no sistema. Ok? Inicialmente, a bala tinha uma energia cinética que é dada por essa expressão. Então, inicialmente, a bala tinha uma energia cinética de 99 J. É, a energia potencial final né, é calculado por mgh. Então, a energia potencial final. 1 kg que é a massa do bloco mais a massa da bala vezes a G da gravidade vezes H então a energia potencial final é 0,5 Joule então ou seja inicialmente o sistema tinha uma energia de 99 Joule e no final o sistema ficou com uma energia de 0,5 Joule. Ou seja, houve uma perda de energia em forma de calor, muitas vezes, né, de 98,5 Joule. Ou seja, 99,5% da energia desse sistema se transformou em energia térmica. Houve apenas um aproveitamento de 0,5% de energia do seu sistema. Bem, esse daqui foi a última aula com relação a impulso, colisões e quantidade de movimento. Nós apresentamos o conceito de impulso e colisões e mostramos alguns exemplos de aplicação. Obrigado.